Doutor. Aí, vamos ouvi-los. Agora vamos bem forte. Não estou ouvindo. Aí, a direita já começou, hein? A direita está batendo mais forte do que a esquerda, hein? Olha só, só estou ouvindo o pessoal da direita batendo palmas. O pessoal da esquerda no meio. Cadê o pessoal da esquerda?